Carnavalizou e olha só, minha gente, os fãs esperaram ansiosamente o desfile da musa Carla Dias na Grande Rio. Porém, não aconteceu e eu vou contar todos os detalhes já já pra você, o porquê que ela desistiu e porquê que ela foi aí em outra ala, né, no desfile. Você vai ficar sabendo tintim por tintim, porque agora nós vamos comentar, minha gente, sobre o BBB. Passou o BBB 21, tá acabando o finalzinho do BBB 22, graças a Deus. Sim, porque, né, o BBB 22, vamos se dizer que foi flopado. Eu acho que o maior erro do brasileiro foi o momento em que eliminou o Rodrigo Mussi, porque aí teria alguém para bater de frente com Arthur Aguiar. E falando em Arthur Aguiar, aí agora é que nós vamos chegar no assunto, né? Porque tá dando o que falar, os internautas estão detonando ele aqui fora. O que tem de Arthur Aguiar amado pelo público, também tem internautas que não suportam. Por quê? Pelas atitudes dele. Muita gente diz que ele é invejoso, egoísta, ele não aceita ser contrariado, ele não aceita perder, é muito mimado. Foi um grande jogador? Sim, com toda certeza, foi um dos maiores jogadores do BBB 22, foi ele. Mas acontece que o público não está aceitando o fato dele não ter ficado feliz com a vitória do amigo, o PA, porque ele está na disputa ali com o PA e o PA acabou se classificando ali para a final, né? E o Arthur Aguiar não aceita o fato que perdeu, ele diz que não está feliz. Inclusive no Raul X tem aquelas comparações, né? Uns elogiando a Nath pela o desfile dela, o PA agradecendo, dizendo que ganhou um carro, que é pra mãe. Já o Arthur, né, dizendo que não aceita que perdeu, não acredita que perdeu. E os internautas aí estão detonando ele por esse motivo. Inclusive, né, eles ganharam ali um privilégio de assistir o desfile da escola de samba. E ele simplesmente disse que não ia assistir, que ia dormir porque não aceitava o fato de ter perdido. Babado, né? Bom, e agora vamos falar da Carla Dias. Como vocês sabem, ela sempre foi musa da Grande Rio. E agora, esse ano não foi. Ela deixou o papel de musa e foi para a presidência. Isso mesmo. A atriz que desfilava na Grande Rio por 11 anos, desde os 11 anos de idade, desculpa, na verdade, não saiu como musa neste ano, mas entrou na Marquês de Sapucaí como parte da presidência da agremiação. Isso mesmo, ela resolveu aí ir como presidência, né, com a equipe da presidência, por causa da agenda cheia que impediu dela participar dos ensaios técnicos. Então a diretoria resolveu que ela entraria como parte da presidência. E sobre o retorno ao carnaval, né, ela comemorou bastante. Diz que estava muito feliz com esse momento, que é muito especial, é uma sensação muito gostosa, e afirmou para o desfile da noite que ela desfilou, né, que foi ontem, que estava muito feliz e ansiosa, embora não fosse como musa, né, como os fãs sempre quiseram aí rever. Então, aí, nesse momento, né, desse ano, não foi possível, mas quem sabe ano que vem a Carla Dias estará aí desfilando de musa na Grande Rio. Bom, por hoje é só até o momento, né? Vou trazer mais informações em breve para vocês. E vai deixando o seu comentário, seu like. Vai desculpando aqui, né, hoje, porque eu tô meio que cambalacho, né? Ansiedade pegando de um lado, pega do outro. Mas estou aqui para trazer muitas informações para vocês. Deixa seu like, que fica muito importante para mim. Fica muito, muito feliz mesmo com cada like que eu recebo de vocês. Tchau, tchau.